Atenção, emissoras da Rede Globo, para o top de 5 segundos. E aí, DJ Blades, lança as pura porra, só mandela um original. Mano, DJ Blakes, eu vou te falar legal. Elas querem ser famosa na rede social. Então grave essa espiranha. Sentando no pau. Então grave essa espiranha. O Pix que tá no toque, as piranhas se revela. Vai dar pro motel mamão e pros cria da favela. Atrás do checkmate, cabano com essa cabela. Vai dar pro checkmate, cabano com essa cabela.